ladies, heads back. Chama Luca. No, segura. Essa parte pra mim é pior. Ai, mano. Ai, meu Deus. Pelo amor de Deus. Ai, não vou no outro, não. Ah! É mó preguiça, é mó. Esse aqui foi pior, tá? Tá. Esse foi muito pior que o do Bernardo. Nossa, você fica enjoada. Não, eu tô bem. Balança o pezinho pra mostrar que tá vivo. Ai, meu Deus do céu. Vai, reputation. Levanta a perna. All right, ladies, legs up. Levanta a perna. Come up.